nós estamos bem perto aqui da divisa de São Paulo, então tem trecho que ele coloca como os horários daqui do Mato Grosso, do Sul. Tem lugar que ele está aqui agora, está colocando o fuso horário de São Paulo. Vila Quebracho.
bola em cima e bola embaixo. Estamos passando por Vila Quebracho, Mato Grosso. Tá vendo aquela casa ali, ó? Ah. Aquele altão desse lado. Foi isso que meu pai fez a nossa, ó. Nesse altão, depois fez a outra. É. Aí ficou assim, ó. Parecendo um trem. Só entrar aqui, vou botar na outra. Se não, você quebrar. Na próxima, à esquerda. Parece um... Como fala em preto, ó. Gonzaga, né? Até naquele escondel, estica a véia e volta. A 120 metros, dobre à esquerda. Depois entre na próxima à esquerda. Entre na próxima à esquerda. Depois entre na próxima à esquerda. Não tem mais nada? Não tem, só pra ver isso mesmo. Dá pra ver o que que tinha. Se ele não tivesse aqui, não. Entre na próxima à esquerda. Se a gente não tivesse vindo, não sabia o que que tinha. Agora já sabe. Que não tem nada. Né, Fábio? É. Até aqui tem celular. Então, onde você mora? Eu moro lá na Vila Quebracho. Quebra em cima e quebra embaixo. É aqui a rodovia? Não, é lá. É lá no fundo. Olha a gracinha. Tem umas bulas. Mais árvore nada aí. Passa do sor mesmo. É lá embaixo, né? Quer ver? É, acho que entra aqui, ó. Nessa ruinha aqui, sai lá. Essa ruinha de terra? Não, aqui, ó. Ah, tá. Eu acho que não. Acho que não. Acho que é pra cima. Vamos dar uma ré pra trás? Olha quanta mandioca. Levar a mandioca? Levar a mandioca? Não, olha lá, mais um tempo. Pronto, gente. Já vimos que na Vila Quebracho não tem nada, nem pra cima, nem pra baixo. Na próxima, à esquerda. Lá não tem bastante pra eles. Dá a flor. Dá a flor, vai a flor. Primavera. Não, é lá em cima, lá no ônibus, né? É lá no ônibus. Esquerda, depois entre na próxima à esquerda. É que eu nunca vi o cabra aqui, né? Quando escuta o barulho de carro, já fica atento já, pra ver o que é. Olha lá, o Sedex agora que passou. Nossa, tava bem na frente. Ixi, tô falando, mas ainda mais que o Sedex. Se não tivesse parado aqui. Ai. Vambora! Atrás de um caminhão de grama agora. Dá um espaço aí pra trás. Vai ser agora. Vou esperar lá na frente. Olha lá, baita aguaçu. Baita aguaçu. Fica bem forte. Baita aguaçu. Acender los faroletes. Voltamos na MS-395, sentido Bataguaçu. Que bom!
vai passar o CD, o cara vai falar, pô, mas que... Aí eu passar e falar pra ele, ó, na segunda volta no seu caminhão, hein? Você tá aqui ainda? Oh, meu Deus do céu, meu. Já fui lá e já tô dando outra volta, você tá aqui ainda.